Mano, que merda é isso aqui, velho? Que merda é isso aqui que eu virei, velho? Que isso? Por que eu tô pequeno, velho? Olha isso, mas virei pequenininho, mano. Oh, meu Deus do céu, que parada é essa, velho? Ah, nossa senhora, velho. É que hoje, o dia que eu tô gravando isso aqui, é dia das crianças. Então, o que que os caras fizeram? Todo mundo virou criança aqui no servidor, velho. Meu Deus do céu, mano, olha isso, velho. Ah, cara, eu achei que não tinha terminado de carregar ainda. Meu pai, será que a gente consegue deixar esse cabelo verde, mano? Bicho desse tamanhozinho, cabelo verde? Vamos tentar, velho. Só que eu tenho que pegar minha motinha ali. Então já deixa aquele like, já se inscreve no canal. Ah, cada merda que acontece, velho. Imagina os taxistas, velho. Os taxistas tudo pequenininho. Imagina lá em cima da moto isso aqui, velho. Vamos ver como é que fica o carinha em cima da moto, velho. Ué, tem um cara ali grandão, mano. Ah, ixi, eu tô um pequenininho, velho. Ué, minha mãe, me fala o ID dele aí pra puxar ele aqui. É, 10,86. Incidente? Meu Agora tem que segurar Deus a do barra. céu, mano. Olha Deixa onde que eu eu ver, eu vou lá. fico pra ficar em cima da moto, cara. Em cima da roda eu tô, velho. Olha isso. Não, Ô, tá cego aí, da moto. Ô, me velho? leva lá, Que me chama de pedreiro, mano. Sou Uber não, tio. Oi? Sou Uber não, irmão. Ah, qual é, mano? Ali rapidinho, dá pra levar ali por ali, ó. Te levo lá, 1.600 conto. Ah, então deixa pra lá. É nóis então, irmão. Ah, sou Uber agora, mano. Cheio de táxi aí que o cara não pega um táxi, É isso aí, mano. velho. Ô, mecânico, tem como consertar minha moto aqui, irmão? Não, vou esperar, velho. Tem mais um aqui na sua frente. Eu não sei o que aconteceu com o Então, banquinho, moto mano. é Olha ali, eu quente, tô sentado em cima da roda, velho. É, tá. Essas motos aí tá mal feita aí. Peraí, mecânico, que tá com o guincho aqui, pô? Me quebra, tio. Calma aí, Porra, eu vou guinchar o guincho ali, hein, rapaz. Tô debilitado aqui, pô. Tô debilitado. O cara me chamou, tava saindo. O Ô, cara louco, me chamou, o eu vou cara tá quase consertar a morrendo moto aí, o dele. mecânico aí, mano. Ajuda o cara aí, Vou tio. consertar a moto do Bora lá, cara então. aqui, pô. O Pera aí, eu vou mecânico quase consertar a moto. morrendo ali, velho. Mano, olha como é que eu tô em cima da moto, velho. Ah, os taxistas Pô, tem tão como levar aqui, levar beleza, o campo de pedreira, mano? Você sai. Que isso, velho. Vamos dar uma olhadinha ali na frente ali, mano. Vou dar uma empinadinha com essa moto. Ih! Mano, não faz sentido nenhum, cara. Na moral, que parada doida é essa? Onde que tem loja de roupa aqui, velho? Eu esqueci. Ah, tá. É lá pra cima. Já sei onde que é. Já sei onde que é. Nessa retona aqui, ó. Tem uma na esquerda aqui, mas tem uma aqui de cara já. Chegamos aqui na lojinha de roupa. Vamos ver se tem alguma roupinha pra nós aqui. Ih, não tem como, mano. Não tem como trocar de roupa. Tem que ficar com essa aqui mesmo, velho. Caralho, que bichinho feio, mano. Moral, velho. Olha lá, ainda fica sentado na roda ainda, velho. Oxi. O mecânico. Olha o taxista doidão lá, mano. Ele achou que ia pegar ele, velho. Deixa eu ver se aconteceu alguma coisa ali. Oxe, que o cara bateu, mano? Tá bem aí, irmão? Cadê o taxista, velho? Caralho, do nada, tio. O cara bateu ali e vazou, velho. Oh, ontem não deu certo não, hein, mano. A gente pediu maior prejuízo, velho. Oh, que prejuízo do caramba, velho. Ganhamos nada com aquela entreguinha, velho. Porra, 400 contos. 400 contos já foi embora há muito tempo já que esses 400 contos. Outra. O guarda-chuva é maior que o cara, velho. Mano. Tiozão! Ah, é, tiozão, tá vendendo umas balinhas aí não? Eu tenho bala aqui, velho, mas acabou, só tenho balinha agora de arma, entendeu? Entendeu? São balinhas diferentes, né? Você não vende as quadradinhas aí não? Ah, velho, eu só tenho as pecinhas dela só. Ah, pode ir aqui então, valeu, valeu. Foi esse guarda-chuva aí, mano. É muita calor aqui, tá? Tá muito calor aqui, ó. Oh, que porra, que patifalho do caralho. Vai tomar no cego, velho. Cala a boca aí, porra. Olha a polícia, olha a polícia. Ih, ó a roda, o cara. Eita, a roda deu uma ré no cara ali, velho. Eita, caralho. Esse J tá preto ali na frente, ó. Passou pra lá. A moto do meu parceiro aqui. Tem nada a ver com isso, não, ó. Meu, o cara veio falar de XJ ali, mano. A mina XJ XRE. Caraca, que porradaria, velho. Pô, tava querendo comprar. Ô, vamos lá no motoclube lá. Tava querendo comprar umas paradas aqui, mas só que, pô, esse personagemzinho é osso, né, mano? Ah, bota na cabeça de vocês aí que é o meu personagem que tá aqui, mano. Quero saber, não. Porra, essa de virar criança do nada, tio.
Nada a ver, vambora. Rapaz, eu já paguei umas 300 multas, velho. Que troço chato. Cara, e essa moto que não tem ninguém dirigindo? Lá você vai ver de perto, é um cara ali, olha lá. Você acha até que é uma múmia, olha isso de longe, velho. Você chega pertinho e tem uma criança dirigindo, pegando, levando pizza, velho. Ah, caralho, mano. Seu pai deixou você pegar a moto dele? Que é, irmão? Seu pai deixou você pegar a moto dele? Ué, tio, posso não? Seu pai peguei deixou? Escondido, irmão, peguei escondido, tio. A polícia, falar pro seu pai que você pegou a moto dele, já é? Demorou, pega lá, chama a polícia lá, vou ficar esperando aqui. Já é, então, só um minuto. Vai lá, chama lá, tio. Olha pra cá do caramba, olha dentro do cara. Hã? A polícia tá, me viu. Espera só um pouquinho. Demorou, chama lá, quero ver. Lógico que eu não vou ficar porque eu não tenho carteira, né, irmão? Manda vir aí, vê se eles conseguem pegar aí na frente aí, tiozão. Vamos ver se pega nós então. Vem, taxista, vem. Vem atrás, taxista. Você não vai conseguir seguir não, taxista. Tenta não, taxista. Você não vai conseguir vir atrás de mim não, tio. Pô, tô de moto, mano. Você tá com essa bostinha aí, fi. Até você fazer as curvinhas aí, eu já tô longe. Ó lá, ó lá, ó lá. Já era, irmão. Tá louco? Eu tô sem carteirinha, mano. Sem a carteira de dar moto, de carro, tá ligado? Eu não tirei carteira. Depois daquela vez lá. Meu Deus, né? A polícia vem atrás de mim não, né, velho? Ufa, velho. Eu achei que era atrás de mim essa polícia, velho. Caralho, que susto, velho. Nossa, ele tá aqui de novo, esse táxi do caramba, velho. Que bicho chato, cara. Ai, da cara do caramba, irmão. Porra, deixa quieto, velho. Porra, bicho. Sai daqui, tio. Deixa eu quieto, irmão. Acho que ele virando aqui. Já era. Agora, se ele me ver, mano, aí eu vou me entregar, mano. Chega quase a ser impossível esse cara ter me visto. Vamos ir por aqui. Até uns caras ali, ó. Um monte de gente que tá ali, mano. Pô, será que ninguém daqueles moleque pequenininho tá vendo não alguma coisa, velho? E aquele táxi sumiu, mano. Já era. Táxi não vem mais atrás, não. As ideias, cagou a etapa policial, mano. Olha isso, velho. Puta que pariu, o cara comprou uma caixa de som ali, mano. Olha, ele comprou uma caixa de som lá e botou piu-piu, velho. Puta que pariu, velho. Ué, foi esse cara aí, Vai lá. Boa. Caralho, os carinha com as caixas de som maior do que ele, velho. Que parada doida, tio. Meu, o moleque cresceu, velho. Como é que ele cresceu? Oxi! Ué, irmão, como é que você cresceu, tio? Tão rápido? Caralho, Michael Jackson, velho. Ai, ficou pequeno de novo, mano. Depois que eu bato nele, né? Que eu mais, tio. Bate nele aí, ó. Que moleque? Qual foi, tio? Qual foi o que, tiozão? Enquanto você tá brincando, eu tô dirigindo a motinha aqui, mano. Ah, tô nem aí pra você, não, tio. Bagulho é isso aqui, mano. Roubar a motinha dos carinha. É isso aí mesmo, tiozão. Nós. Vambora, tem de nada, mano. Às vezes não dá pra entender que esses caras... Ah, já tomei uma multa, mano. Caralho, ainda... vai ser pior ainda quando eles verem a foto da multa. Tá dando empinada. Cara, tá osso, mano, de tentar comprar aqui. Tentar comprar uma parada hoje? Uma desertinha? Mas não acho ninguém, tô todo mundo criança, velho. Aí quebra um pouco todo mundo criança, velho. Eu vi, hein, taxista, eu vi, hein. O que você viu, velho? Eu vi que você fez aí, batendo no muro da polícia, hein? Você viu mesmo, velho? Vi. Tchau, você então. Meteu uma porrada ali, tiozão. É, né? Tchau, né? Achei que era aquele maníaco que tava atrás de mim, né? Ele não, velho. Sorte, né, mano? Ô, irmão, o que vocês estão vendendo aí, mano? Tô querendo comprar uma parada aí, quer vender não? Tá vendendo o quê? Não, tô querendo comprar, irmão. Tô querendo comprar uma quadradinha. Comprar uma quadradinha, tio. Eu só tenho uma XJ só. Full conto. Pode crer. Ah, eu tenho uma parada aí também, se você se interessar. Você tem o quê? Tem uma paradinha pra você também, se você se interessar. Então chega aí, chega na moto e vão ali.
Chamou para o irmão, irmão. Sei, que parada é essa aí, tio? Ô, oh, chega pra trás aí, mano. Oxi. As ideias, velho. Não, sai de cima aí, mano. Essa parada aí, tio, vai. Caralho, o que, então, que é que você tem aí? Calma aí. Calma aí, calma aí. Ó, tem essa daqui, mano. Opa, quanto é que tá essa daí? Ih, tô fazendo por um preço baratinho, mano. Quanto? Mano, pra tu eu faço por 25k. 25, mano? É, mas posso fazer por 20 também. 20k, 20k fecha rapidinho aqui, mano. Pode crer, essa daí parece ser boa. Vem com bala? Mano, sem bala, porque, né, tem que comprar bala lá na loja. Entendi, mas não é meu trampo, tá ligado? Não é meu trampo, tá ligado? Só tô querendo me desfazer dela mesmo. Pode crer, irmão. É, tô precisando, mano. Se você quiser ir, 20k a gente arruma. Vendo aqui agora, 20k. Demorou então, calma aí então. Só fica aqui que eu vou pegar ali. Tranquilo, tranquilo. 20k, mano. 20k é uma grana, né, tio? Tu vai de carona. 20k é uma grana boa, mano. Seu polícia, seu polícia. Seu polícia. Prendendo de menor, que isso? Que isso? O cara tá prendendo de menor ali, velho. Pode isso? Oxi. Não, deixa quieto, mano. Eu vi ele prendendo de menor ali, velho. Acho que eu vou pegar aquela micro Uzi lá. Sabe o que eu ia fazer? Eu ia falar pra polícia daquele cara lá com a arma, velho. Mas não, foi sempre você tá, irmão. Olha ele aqui. Ele tá aqui ainda. Aê, irmão. Cheguei, cheguei. Ô, cuidado com essa moto. Eita. Aí, tio. Eita. Fala aí, fala. Como é que vai fazer? Como é que e vai fazer? E aí, irmão. Você vai vir mesmo, irmão? Calma aí, parceiro. Dá licença aí. Fala aí, cheguei, cheguei. Esse cara, hein, tio. Então, como é que a gente vai fazer? Eu passo direto ou tu manda o dinheiro? Embaça aí, pô. Embaça aí que eu te dou a grana. Tô com a grana aqui na mão. Aí, prontinho. Deixa eu ver se ele passou mesmo. Tá aqui, tá aqui. Aí, passa a conta aí. A conta do banco é 876. Valeu, valeu. Certinho aí, então, irmão? Certinho, pô. Uma é boa nóis, conta, então. Boa venda aí. É nóis, valeu, tiozão, valeu, valeu, velho. Valeu. Aí, mano, se quiser se interessar também, tem uma picareta premium aí. Qualquer coisa, só fala comigo aí. É nóis, mano. É porque eu sou de menor, né, tio? Não posso tá fazendo essas paradas, não, né? Ah, é, pai, verdade, verdade. Valeu, valeu, mano. Valeu. Aham, beleza. Sou de menor, ele aceitou, né, comprar a parada ali. Lógico, eu tô falando pra vocês que eu sou meu personagem. Não mandei botar uma criança aqui pra, tá ligado? Não é criança, isso aqui é um anão adulto, velho. Isso aqui é um anão adulto, fique ciente disso. Isso aqui não é uma criança. Ah, tipo, esse cara tá querendo falar comigo, velho. Tá safe, comprou uma parada do cara ali, mano. Agora a gente vai ter que ali abastecer, senão a gente vai ficar a pé. Só não pode vir polícia agora também, né, mano? Tem que guardar e saber onde? Lá no meu caminhão. Ah, velho, olha isso aí, mano. Deixa eu levar meu negócio e vou botar pra abastecer minha motinha, velho. Eu vou guardar essa parada lá no caminhão. Que aí quando a gente for usar o caminhão de novo, já tem a parada, velho. Tá safe aí, mecânico. Caralho, respeita não. Tamo junto, valeu. Oi, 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 me chamou? Quer vender essa moto? Meu irmão. E aí, irmão? Você chega de um bando minha moto mesmo, velho? Ela é levadora, mano. Porra, você é doido, tio? Pô, tio. Pô, alguém tem que ter uma. Chegou de um bando minha moto aí, velho. Que isso, velho? Ô, irmão. Tira esse carro daqui, véi. Ei, surgiu um carro aí. Preto aí, meu. Que é isso? Ah, o cara botou o caixa da minha moto, véi. Que isso? Que é isso, mano? O cara explodiu em cima da minha moto, véi. Olha isso, véi. Tem que ver Samu, mano. Help me, chama o Samu. Samu, chama o Samu. Ah, mano, eu não sei o que foi isso aqui não, guys. Do nada apareceu um carro, mano. Tá ligado? Esse carro nem tava aqui, velho. Explodiu o posto todo. Vamos esperar aqui um tempinho, vamos ver o que vai acontecer. Calma aí. O Samu chegou, guys. O Samu chegou, mano. Olha ali, ele tá ali, vai me salvar. Obrigado, senhor. Minha perna, minha perna. Ai, de novo. Ai. Que isso, mano? Que isso? Como é que eu vou agora coisa aquilo ali, velho? Ô, mecânico, você abre a moto ali, mecânico, por favor. Qual que é? A minha moto ali, azulzinha ali, ó. Ali. Esse carro preto de quem é, velho? Ai, carai. Chamou ele pra esse carro aí, mano. Explodiu aqui, o azul aqui, ó. Quanto é que vai ficar, senhor? Esse
Aí fica 400. 400, passa a conta, irmão. Valeu, irmão. Caralho, mano. Você tem que chamar véio. De tempo esse carro aí. Esse carro do nada, tio. Porra. Do nada, tipo, gira. Tá tudo do nada, velho. Oxi. Oxi. Você. Nada. Ô menor, chega aí, vou te levar lá no hospital. Ai, ai. De novo, não! Ah, não, véi. De novo, não, véi. Ah, não, mano. Ah, que desgrama, bicho. Puta merda, véi. O que que é isso? Ai, me ajuda. Tira esse carro desgramado daqui, véi. Me ajuda! Ah, guys, eu vou ficar por aqui, velho. Na moral, bicho. Segunda vez já, velho. Eita! Caralho, sem tiro, me ajuda. Ai, sou o médico. Ah, de novo ele tá aqui, velho. Ah, então é isso, guys. Eu vou me curar aqui. Vou guardar essa desgrama e vou deixar o próximo vídeo. Deixa aqui. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado. Ó, Samu. Ó, Samu. Deixa eu encher isso aqui, velho. Ó. Então, deixa aquele like, compartilha, valeu, falou, mano. E fui, mano.